Bateu. O que é na folha com não é que brecha. Oh, outra. Vai, outra. Outra. Vai, outra. Stand up. Udah. That's molo dito. Molo ini molo. Ah, no. Ya, Baba buri Kansas. Oh. Asjas, oleh Asjas. Kalau batik. Ay, Baba buri Kansas. Oh ya, ke Bochas. Kamu mau ke Bochas.